pessoal, chegou o dia do caruru. Hoje nós vamos falar de uma planta que convive com o homem. Todo lugar que a gente mexe na terra, ela aparece. Ela se chama caruru. Para vocês que não conhecem, tá aparecendo bem aí? Beleza? Dá para ver? Uhum. Todos vocês já devem ter visto essa planta. Ela, cada vez que você vai fazer uma horta, um canteiro e tal, ela vem e a turma acha que ela é mato e arranca e joga fora. Tem algumas pessoas que dão para galinha. Então, esse caruru aqui no estado de São Paulo tem esse nome, mas em Minas e na Bahia eu já vi chamarem de bredo. É a mesma planta. Tem alguns que são iguaizinhos a esse aqui, só que eles têm uns espinhinhos aqui, ó. Chega aqui pertinho, ó. Tem uns espinhos aqui no caule, né? Eu não costumo comer esses que tem espinho. Mas tem gente que diz que come, não tem problema não, porque o espinho na hora que cozinha ele murcha. O caruru dá para ser feito refogado. Hoje nós vamos fazer um omelete com caruru e dá para ser feito salada. Quando ele é novinho assim, ó, quando ele está bem pequenininho ainda, dá para comer cru, ó. Come cru o caruru, belezinha, não tem problema. Até nesse tamanho aqui dá para comer, mas tem uma hora que ele já dá semente. Que ele já começa a ficar mais, a folhinha já começa a ficar mais dura. E dá para usar o talo também, a gente faz ele inteirinho. Vamos lá na horta para colher mais caruru. E aí a gente vai mostrar para vocês como é que faz um omelete com caruru hoje. Vamos lá? Até esse ponto ele ainda está macio, mas se começar a dar muita semente, ele já vai estar mais duro. Então, uma lavada simples é o quanto basta para o caruru, porque não ajunta muita sujeira nele. Então, para o omelete eu vou fazer hoje diferente, com cebola. Eu costumo usar alho, mas hoje eu vou fazer com cebola. E lembrando a vocês que o caruru eu estou fazendo com omelete. Eu estou fazendo um omelete de caruru hoje, mas ele pode ser feito simplesmente um caruru. Você pode botar ele na sopa como uma verdura, você pode comer ele com outros legumes, né? Mas são maneiras que você pode inventar na sua casa, não tem nada fixo com ele. Ele é gostoso de qualquer jeito. E vocês que estão querendo saber que gosto tem, ele parece com espinafre depois de cozinhado. É bem parecido com espinafre. Essa cebolinha é para colocar depois que estiver pronto. Eu gosto sempre de colocar a cebolinha no fim, porque aí não perde o gosto dela. Bom, vamos acender o fogo. Então, hoje novamente vamos usar óleo de coco. Ou gordura de coco, né? Douradinha na cebola, e enquanto a cebola está dourando no fogo baixo, a gente bate os ovos caipira. Quando a cebola estiver dourando um pouquinho mais, pode colocar o... Oh, não, desculpa. Pode colocar o caruru. Eu achei que você ia misturar com ovo. Não. Eu vou colocar primeiro o caruru. Então, pessoal, logo que o caruru murchou, vocês já podem colocar o ovo.
dá uma espalhadinha assim no caruru, pra ficar por igual. E um pouco de sal. E depois tampar e deixar por uns 2 minutos, depende do fogo aí. Meu fogo tá baixo, como vocês podem ver, ele vai cozinhar só na brasa agora. Vai terminar de fazer só na brasa. Agora é só esperar para comer. Ah não, tem a cebolinha, vamos botar a cebolinha, tô esquecendo dela. Aí ó, 2 minutos depois, deve estar pronto. Quer experimentar? Quero. Quer? Cuidado que tá quente, hein? Muito gostoso. Gosto do quê? Mas não achei que lembra espinafre. Não? É macio, é molinho. Uhum. É saboroso, não é amargo. Você esperava amargo? É, esperava, mas é super gostoso, saboroso. Precisa ver o que será que tem de propriedade, né? Muito gostoso. O povo falou que tem proteína. É? É. Nossa, então tem que dar pra criançada, porque é muito gostoso. É bom, ele é forte. Fazer bolinho, sabe? É. Ah, é bolinho, aquele bolinho que faz de espinafre, dá pra fazer com isso também. A criançada gosta muito de bolinho. É. Fazer bolinho pra criançada comer, eles vão adorar. Com arroz, ovo e espinafre. E quer dizer, caruru. Né? Nossa, muito gostoso. Então vamos ver também que eu quero vai falar uma coisa. Vai bem com o paladar infantil. Então pessoal, vamos ver que gosto ficou. Tá ótimo. Pra mim lembra espinafre. Então, lembrando vocês que essa planta é uma planta que é considerada mato, que é considerada erva daninha. Ela nasce praticamente sozinha. É uma planta forte e que não precisa de adubação, não precisa de nada. Ela nasce em terrenos que foram mexidos pelo homem. E igual a taioba, igual a folha da batata doce, a saúva não pega isso aqui. Então assim, ela só tem vantagem, porque ela dá praticamente sozinha. Você mexeu na terra para plantar alguma coisa, ela vai sair. Ela é uma das primeiras que sai, tá? E as sementinhas, quando elas estiverem com sementinhas, vocês podem comer também. Porque é o tal do amaranto. Alguém já deve ter comprado aí no supermercado? Amaranto. É da família do caruru. Então aquelas sementinhas têm o mesmo valor nutricional do amaranto. Bom apetite para vocês, moçada. Obrigado.